Charlot Corporation. Tá precisando comprar seu carro? O lugar certo é aqui. É. Charlot Negócios Corporation. Todos nossos carros são revisados, periciados com ótimas procedências. Verdade. Visita o site mais visitado de São José dos Campos. Que beleza. www.charlotnegocios.com.br. É. Tem o telefone mais tocado, 3906-0000. Pra você, beleza, que tá comprando o carro do seu amigo, do seu vizinho, não tem como financiar, eu financio pra você na hora com as melhores taxas de São José dos Campos. Pelo sim, pelo não, você tem que comprar seu carro na loja do Charlot. É com lápis ou com tinta, o Charlot é boa vida!